Boa noite, está no ar o Boletim Tempo. O trabalho infantil preocupa aqui no Amazonas. Segundo o IBGE, são mais de 78 mil crianças e adolescentes trabalhando. Por isso, um evento quer alertar sobre a importância de combater a atividade no estado. Aqui o objetivo é combater a exploração do trabalho infantil. Na verdade, se a gente incentiva esse tipo de conduta, cada vez mais, ao invés de melhorar a situação de alguma criança carente, a gente vai estar jogando mais crianças carentes na rua. E se está na rua, consequentemente, não está na escola. O índice de crianças e adolescentes que começam a trabalhar cedo tem preocupado. Aqui no Amazonas, segundo o IBGE, quase 79 mil crianças e adolescentes foram encontradas nessa condição. 160 milhões de crianças em situação de trabalho no mundo. A OIT levantou esse número, que equivale a 8 maracanãs lotados de crianças trabalhando. O trabalho infantil é muito mais comum do que pode parecer. Vai além de crianças e adolescentes pedindo dinheiro no sinal ou trabalhando nas feiras. O trabalho doméstico infantil é uma realidade que assusta. E muitas vezes alguém pergunta, mas estando na casa de uma família, não é melhor para essa criança? É outro engano, porque muitas vezes essas crianças são, dentro dessas casas, exploradas sexualmente. Painéis sobre o assunto vão ficar expostos durante todo o mês de outubro no Fórum Trabalhista de Manaus. 34 mil pessoas estão envolvidas na organização das eleições aqui no estado. Aulas paradas. Essa vai ser a primeira vez que a faculdade Newton Lins vai ser um colégio eleitoral. E ela também foi a primeira a receber as urnas. 30 no total vão ser usadas aqui. Nós estamos começando a segunda zona a montar as sessões das suas escolas aqui pela Newton Lins. São 30 sessões eleitorais, quase 15 mil eleitores. É bom de se destacar que é a primeira vez que a Newton Lins vai funcionar como local de votação. Aqui as urnas chegaram em um micro-ônibus e hoje 20 pessoas trabalharam para deixar tudo pronto. Amanhã, outras 250 escolas públicas e privadas vão receber as urnas eletrônicas para o dia da eleição. Cerca de 2 mil técnicos vão instalar as urnas. Verificamos o estado da urna, testar novamente, que ela já foi testada na sessão, então fazemos novamente novos testes. Verificamos se está batendo juntamente com o número da sessão e fazemos todo o procedimento para que tudo corra bem. No TRE, a movimentação também é grande. Esta sala, por exemplo, é como um cofre. É onde ficam os equipamentos de informação. Em Manaus, são 196 pontos de transmissão e no interior são mais de 200. Esta máquina vai ser a responsável por contabilizar os votos e dar o resultado. E também, claro, a totalização, onde vocês viram lá na nossa sala cofre, aqui no tribunal. Lá na nossa sala cofre estão os computadores totalizadores que fazem o cômputo total da eleição. E os trabalhos nas ruas também vão ser intensificados. Mais de 300 agentes vão monitorar o trânsito e orientar as pessoas nas escolas da cidade. A experiência que nós tivemos de outros, nunca houve assim, um termo de retenção de trânsito muito grande. Na realidade, estão todos orientados a dar a devida orientação e a devida proteção ao eleitor, né, porque as escolas, tem escola que tem colégio eleitoral que tem mais de 6 mil eleitores. Então, assim, temos que garantir a segurança. A prioridade é a segurança do fluxo de trânsito e do pedestre. Os eleitores vão ter transporte gratuito a partir das 4 horas da manhã até as 7 horas da noite de domingo. 1.400 ônibus de 10 empresas vão circular na cidade. A partir das 19 horas, cessa a gratuidade e volta a ter a cobrança na catraca. As pessoas que já estiverem dentro do ônibus às 19 horas, elas vão ter o direito de passar na catraca sem pagar e a partir dali o cobrador vai ter que fazer o reset do validador e da catraca eletrônica. Isso é um procedimento que ele fecha e abre uma nova sessão, isso dura em torno de um minuto mais ou menos e a partir daí a catraca passa a cobrar a tarifa. E é importante que a população fique atenta para a lei seca, que vai começar amanhã às 10 da noite e vai até às 18 de domingo. Eu sou Marcela Rosa e esse foi o Boletim Tempo.